os 12 trabalhos de Hércules, destino que Zeus lhe deu, castigos ou penitências nas ordens do rei Euristeu, caçar o leão da lua, em cuja pele nada penetra, a Hidra de Lerna, dragões, 9 cabeças tão imortais, ou a corça dos pés de bronze, a sirenita dos chifres de ouro, golpes de clava vão destruir o javali do monte Erimanto, os cavalos do rei Algias, cavalariças para limpar. Muitos perigos esperam Hércules, tantos segredos por desvendar, como as aves do lago Estinfale, o touro louco da ilha de Creta, de Diomedes trazer seus cavalos, e da rainha Hipólita o cinto, os bois do rei Gerião, outro gigante para enfrentar, tirar o pomo do jardim da Hespérides, matar a Cérbero que é o cão do mal, os 12 trabalhos de Hércules, a todos eles irá cumprir, herói dos heróis da Grécia, com muitos deuses irá seguir. Como as aves do lago Estinfale, o touro louco da ilha de Creta, de Diomedes trazer seus cavalos, e da rainha Hipólita o cinto, os bois do rei Gerião, outro gigante para enfrentar, tirar o pomo do jardim da Hespéride, matar a Cérbero que é o cão do mal, os 12 trabalhos de Hércules, a todos eles irá cumprir, herói dos heróis da Grécia, com muitos deuses irá seguir.